Chineke que ficou maiorzinho. Namorada. A mamãe não é o meu. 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 A chorar de Malaysia, mas hoje Indonésia. O como lá se ele country o Shia Shia de lá, tira que ele via a chorar via. Tira que a chorar de Malaysia, mas hoje Indonésia. A chorar me good God fiel ya o boy. A chorar me good God fiel ya o boy. Tira que ele não deu mano ibo. Bem mas ele que se Indonésia, mas Malaysia, mas tá dizendo para a humana. Tira que torne irmão, bom irmão, quando que rusa lindo. Tira que bom irmão, quando que ruriana. Oh Jesus, na te tô com no gis na yo na ya yo tisa e com a cari e me pra yo za. Tira que me corre ya lebi ya u boy, a tua melo di ya u. A tua melo di ya u boy, a wate maria ya u man. Oh, tira que me corre. Oh, tu tá fazendo teacher never pass me by. Oh, God of Israelites, God of Jacob, God of Israelites, God of Jacob, Shireke Mikoro. Everybody got to know that something passed me by. I tried to do the shaman, Malaysia. Ike, well, oh.